A aventura mais épica dos Vingadores nas telonas está chegando! Você sabe tudo o que é preciso para ver o filme? Então prove isso participando do Marvel Quiz Night! Se você mora no Rio de Janeiro, venha para o Barzinga Geek Planet e participe dos jogos que serão organizados lá! O evento é realizado pelo próprio Barzinga, em parceria com essa galera muito top que você tem que conhecer. Teremos prêmios, e um deles é um par de ingressos para ver o filme nos cinemas Kinoplex. Mais informações no link que está na descrição. Anota aí, 19 de abril, sexta-feira, no Barzinga Geek Planet. Fala meu povo, aqui é o Rafael Oliveira trazendo mais um vídeo do nosso mês especial Vingadores Ultimato. Estamos fazendo aqui uma minissérie mostrando o conteúdo multimídia do MCU. E claro, não podemos deixar as séries de lado. Se você é fã do MCU, com certeza conhece alguma dessas séries. Se não todas. E se bobear, tem algumas que você até conhece, mas não sabia que era do mesmo universo dos filmes. Se é o caso, pode ficar de boa aí que a gente vai listar todas as séries de TV da Marvel que são ambientadas no universo cinematográfico da Marvel. Então bora lá? Agents of S.H.I.E.L.D. Desde o início, a S.H.I.E.L.D. tem grande destaque nos filmes da MCU. Até os one-shots eram basicamente focados só nas atividades da S.H.I.E.L.D. A Marvel decidiu abranger essa temática elaborando a primeira série ambientada no MCU, Agents of S.H.I.E.L.D. Lançado em 2013, a proposta da série é contar as atividades da S.H.I.E.L.D. dentro do MCU, às vezes tendo relações diretas com filmes, às vezes não. Isso foi um problema para o período inicial da série, que estava bem dependente dos eventos dos filmes para seguir sua narrativa. Porém, após a mudança de status quo da S.H.I.E.L.D., com os eventos de Capitão América 2, O Soldado Invernal, a série deu uma guinada, conseguindo criar independência, mesmo mantendo suas relações com os filmes. A série é elogiada até hoje, sendo considerada uma das melhores séries baseadas em quadrinhos da atualidade. No momento da gravação desse vídeo, ela tem pelo menos 7 temporadas garantidas. Dentre as maiores ligações com os filmes, temos, é claro, a presença do agente Phil Coulson, que serve como protagonista da série, além de eventos que se entrelaçam com os filmes, com a participação de Coulson na localização do Barão Von Strucker, o que levou os eventos iniciais de Vingadores Era de Ultron, o conflito S.H.I.E.L.D. vs Hydra, consequência de Soldado Invernal, o Tratado de Sokovia em execução, consequência de Capitão América Guerra Civil, e várias outras ligações. A série expandiu bastante o MCU, trazendo para esse universo personagens como os Inumanos, o Motoqueiro Fantasma, o Graviton, além de explorar mais a Hydra, os Kree e vários outros elementos do universo. Agent Carter. Aproveitando da popularidade da personagem, foi decidido também produzir uma série focada na agente fodona Peggy Carter. Lançada em 2015, a história se passa em 1946, logo depois dos eventos de Capitão América, o Primeiro Vingador, e do one-shot Agent Carter. Aqui vemos Peggy Carter atuando como agente da SSR, enquanto luta para provar o seu valor para os colegas de trabalho machistas, que veem ela apenas como uma dama frágil, não acreditando nos feitos dela na guerra. A série trouxe toda uma ambientação da Era de Ouro, explorando bem os anos 40 pós-guerra, e trazendo vários elementos legais ao universo. Dentre as ligações com os filmes, temos a presença de Howard Stark e do mordomo Jarvis, que serviria de base para a criação da inteligência artificial Jarvis. Temos também a introdução da Red Room Academy, o local onde a Viúva Negra seria treinada muitos anos depois, além da rápida presença de Anton Vanko, pai de Ivan Vanko, vilão do Homem de Ferro 2. Claro, o Capitão América e os eventos do primeiro filme são referenciados diversas vezes na série, além da própria Agent Carter servir de ligação com os filmes também. A série também introduziu coisas interessantes para o universo, como o grupo Leviatã e a Matéria Zero. Infelizmente, a Agent Carter não deu a audiência esperada depois de um tempo, resultando em seu cancelamento após 2 temporadas. Demolidor. Com a ideia de fazer séries a todo vapor e a onda dos serviços de streaming em alta, a Marvel estabeleceu uma parceria com a Netflix para produzir séries baseadas em seus personagens. A ideia era fazer 4 séries de heróis diferentes e depois juntá-los em uma série crossover dos Defensores. O primeiro deles foi Demolidor. Lançada em 2015, a série foca na vida de Matt Murdock e seus amigos, que vivem em Hell's Kitchen, tentando sobreviver a essa região extremamente violenta de Nova York. Matt, usando suas habilidades, decide proteger sua cidade como um vigilante, sendo chamado posteriormente de Demolidor. Essa série é, de longe, a mais aclamada das séries Marvel Netflix, sendo elogiada por seu clima, coreografia de luta, violência e história. Dentre as ligações, nada é muito direto.
A série apresenta a ascensão ao poder de Wilson Fisk como consequência da Batalha de Nova York. Além de citações leves de personagens dos filmes, a Torre dos Vingadores aparece no cenário em alguns momentos, matérias de jornais relatando eventos de filmes e outras coisas. A série introduz ao universo personagens como Demolidor, Rei do Crime, Mercenário e Justiceiro, Elektra, além do Casto e o Clã da Mão, também conhecido como Tentáculo. Não esse Tentáculo. Esse Tentáculo. Apesar do extremo sucesso, quando a parceria Marvel-Netflix chegou ao fim, a série acabou indo junto, sendo cancelada em sua terceira temporada. Porém, a esperança de que ela retorne um dia ainda vive. Jessica Jones. A segunda série da parceria Marvel-Netflix, Jessica Jones, foi lançada em 2015 e foca na detetive particular Jessica Jones, também moradora de Hell's Kitchen e extremamente traumatizada, além de ter superpoderes. Vemos ela resolver vários casos, mas os casos mais importantes sempre acabam envolvendo seu passado, como sua história com o vilão Killgrave e o motivo por trás dela ter os seus superpoderes. A série tem uma vibe mais introvertida, abordando o lado mais psicológico dos personagens. O drama é bem pesado aqui, e apesar de se tratar de uma personagem com superpoderes, a ação fica para segundo plano. Devido a isso, muitos consideraram a série arrastada, também por esperarem algo mais na vibe de Demolidor. As ligações com o filme seguem o mesmo padrão de Demolidor, com menções a outros super-humanos no mundo, personagens e eventos citados aleatoriamente, entre outras coisas. A série introduz ao universo personagens marcantes como Killgrave, Luke Cage e a própria Jessica, além de organizações como a IGW e a própria Alias Investigations. Apesar das críticas, a série se manteve firme até a sua terceira temporada, que marca o fim da parceria entre Marvel e Netflix. Luke Cage. O terceiro fruto da parceria Marvel-Netflix vem em 2016 e conta a história de Luke Cage, personagem que já tinha sido introduzido na série da Jessica Jones. Aqui temos uma exploração ao Black Exploitation, dando bastante ênfase à cultura nas ruas, hip-hop, entre outras várias características típicas do gênero. A série aborda Luke Cage lutando para manter a paz no Harlem, defendendo cidadãos dos criminosos extremamente perigosos. A série é boa, porém, trouxe momentos monótonos que desagradaram os fãs, resultando em várias críticas negativas. Novamente, as ligações com os filmes se limitam a citações aleatórias de personagens e eventos, mas vale destacar a fonte das armas dos vilões, que são as indústrias Hammer, empresa rival das indústrias Stark em Homem de Ferro 2. A série introduz personagens como Miss Knight, Boca de Algodão, Black Maria, Shades, Kid Cascavel, entre outros. Com o fim da parceria entre Marvel e Netflix, a série acabou tendo um fim prematuro, sendo cancelada em sua segunda temporada. Punho de Ferro. Em 2017, a quarta série da Netflix veio. Punho de Ferro, focado em Danny Rand, que depois de ser dado como morto quando criança, foi acolhido por monges da cidade mística de Kunlun e treinou toda a vida para se tornar o novo Punho de Ferro. Conseguindo o que queria, Danny decide abandonar o seu posto e retornar a Nova York, buscando as suas origens, o que seria o início da sua vida pró-segurança de todos ao seu redor. A série decepcionou os fãs por focar pouco no lado sobrenatural do personagem, além de apresentar uma coreografia de luta aquém do esperado para uma série do Punho de Ferro. A série introduziu ao MCU elementos como o Kunlun, a linhagem dos Punhos de Ferro, o dragão Shaolau, as indústrias Rand, além de dar mais detalhes do Clã da Mão. Personagens como Davos, Colin Wing, família Mitchum e o Punho de Ferro são introduzidos aqui. Assim como as outras séries, Punho de Ferro acabaria por ser cancelada devido ao fim da parceria entre Marvel e Netflix, se encerrando prematuramente em sua segunda temporada. Os Defensores. Ainda em 2017, tivemos a minissérie Defensores, cumprindo a promessa feita pelo início da parceria entre Marvel e Netflix, reunindo os quatro heróis das séries anteriores em um crossover. A série reúne Demolidor, Jessica Jones, Luke Cage e Punho de Ferro, em uma luta para derrotar definitivamente o Clã da Mão, ou Tentáculo. Não é esse Tentáculo, esse Tentáculo. A série foi bem elogiada por conseguir misturar bem o tom das quatro séries, porém, no geral, não conseguiu fazer jus ao hype que gerou quando foi anunciada. Não trouxe muitas novidades ao universo compartilhado, focando apenas no núcleo dessas séries. Classificado como uma minissérie, não chegou a ganhar uma segunda temporada, talvez porque os produtores não achavam que valia a pena, ou talvez porque esse era o planejamento desde o início. Inumanos. Saindo um pouco das séries de Netflix, os Inumanos também ganharam uma série em 2017. A história foca mais nos Inumanos e no reino escondido de Atlan. A série coloca a família real Inumana tendo que enfrentar um golpe de estado realizado pelo irmão do rei, Maximus.
Banidos para a Terra, a família real deve reunir para voltar a Attila e derrotar a Maximus. A série nasceu do cancelamento do filme dos Inumanos. Chamou bastante atenção devido à parceria entre a Marvel e o IMAX para a produção da série, o que possibilitou a exibição dos dois primeiros episódios dos Inumanos nos cinemas. Apesar disso, a série foi altamente criticada por sua história fraca e os efeitos especiais pobres, resultaram num flop total. Não acrescentou muito ao universo compartilhado, apenas acrescentando leves ligações com Agents of S.H.I.E.L.D., introduziu também ao universo a família real inumana e o reino de Attila. Devido ao seu fracasso, não chegou nem a ganhar uma segunda temporada. Justiceiro. Voltando à Netflix, ainda em 2017, tivemos Justiceiro. Depois de cativar a galera com sua participação na série do Demolidor, Justiceiro ganhou uma aventura solo. Aqui focamos em Frank Castle, tentando conviver com seu luto. Porém, os fantasmas de seu passado e o assassinato de sua família continuam a assombrá-lo. E ele desconta todo o seu trauma no crime, atuando como justiceiro. A série é a mais violenta da parceria Marvel-Netflix, sendo bem destacada nesse sentido. Porém, o excesso de drama que sobrepujaram a ação em alguns momentos deixaram alguns fãs frustrados. A série trouxe ao MCU personagens como o Micro e o Retalho. Não traz muitos elementos importantes ao universo, focando apenas no núcleo das séries de Netflix. A série durou até a sua segunda temporada, chegando ao fim com o encerramento da parceria entre Marvel e Netflix. Fugitivos. Finalizando 2017, temos aqui a série dos Fugitivos. Feito pela Marvel em parceria com a Hulu, a história foca em um grupo de adolescentes, filhos de ricaços, que juntos formam um grupo ativista conhecido como Orgulho. Os jovens, porém, descobrem que o Orgulho é mais do que aparenta, e que seus pais aparentemente realizam rituais de sacrifício humanos e são responsáveis por diversas mortes. Isso é o início de um confronto entre pais e filhos, com os jovens descobrindo habilidades especiais e tentando encontrar uma maneira de impedir seus pais de concluir seus objetivos. A série é muito boa, com uma narrativa envolvente e personagens carismáticos. Apesar de se passar no mesmo universo dos filmes, não tem nenhuma referência a eles em sua trama até o momento. Obviamente, os fugitivos, o orgulho e os gibberings são os elementos mais importantes da série que incrementam o universo. A série segue forte, tendo sua terceira temporada confirmada no momento da gravação desse vídeo. Manto e Adaga. Em 2018, veio a série da dupla Manto e Adaga, feita para o canal americano Freeform. A série foca nos jovens Tandy Bowen e Tyron Johnson, dois jovens de classes sociais completamente diferentes, mas que quando crianças foram vítimas do mesmo incidente envolvendo as indústrias Roxxon, que resultou em ambos gerarem uma certa ligação e superpoderes. Tandy desenvolve poderes provenientes da luz e Tyron da escuridão. Enquanto se descobrem, a dupla embarca numa jornada para derrubar a Roxxon e vingar a morte de seus entes queridos, mortos no mesmo incidente. A série chamou a atenção por fugir do clichê de série adolescente, abordando temas como racismo e divergências sociais de forma diferente e bem feita. Quanto às ligações com os filmes, as indústrias Roxxon sempre apareceram em cenários de filmes, e somente agora ela foi abordada com mais atenção. Também vale ressaltar as citações de Miss Knight e o Harlem, além de citarem ambas as indústrias Stark e as indústrias Rand na série em determinado momento. A própria dupla Manto e Adaga é o principal elemento a ser introduzido nesse universo. No momento da gravação desse vídeo, a série tem sua segunda temporada garantida. Além das já citadas, outras séries ambientadas no MCU já foram anunciadas, como é o caso da série dos Novos Guerreiros, que já está em produção já faz um tempo, e as séries que serão feitas exclusivamente para o serviço de streaming Disney+, como a série do Loki, do Visão e Feiticeiro Escarlate, e do Falcão e do Soldado Invernal. O Gavião Arqueiro também está cogitado para ganhar uma série no Disney+. Essas séries, inclusive, devem ter uma ligação maior com os filmes do que as séries feitas até o momento. Então, o que você acha das séries do MCU? Assiste algumas? Será que veremos o retorno das séries da Netflix no Disney+? Comenta aí pra gente o que você acha, comenta aí as séries que você gostaria de ver e comenta aí como é que tá esse hype pra esse filme incrível aí que vai ser Vingadores Ultimato, esse filme que fecha essa saga, né, a saga do infinito. Diz aí pra gente como é que tá essa hype, como é que você tá se sentindo. E mais uma vez eu quero te pedir, se inscreve aí no canal, ativa o sininho e deixa aquele like só pra garantir que você não vai perder o resto do nosso mês especial. Continuando nessa hype então, nos siga nas redes sociais, os links estão aí na descrição, a gente vai deixar aqui embaixo pra você seguir. Acompanha lá a gente que tá saindo muito conteúdo legal. Então mais uma vez, não deixa de se inscrever, ativa o sininho e deixa seu like que ajuda muito a gente, galera. Bom, isso é tudo, quero agradecer mais uma vez a vocês e vamos manter esse hype lá no alto que o negócio vai ficar louco nesse filme. Beijinho das crianças, galera, e fui!